Bom dia, cenouras e cenouras. Hoje vou falar de um tema que é polêmico, mas eu acho que é muito importante falar sobre esse tema. Falar sobre lutadores de artes marciais faixas pretas e artes marciais, que quando brigam na rua, apanham, né? Então, o que que acontece? O sujeito entra, criança geralmente, para treinar artes marciais. Quando ele mais precisa desse conhecimento de arte marcial, que é quando ele é agredido na rua, ele apanha, apesar de ser faixa preta. Isso pode acontecer por algumas razões. Uma das razões que um faixa preta, quando é atacado na rua e não sabe se defender numa situação real, por que que isso pode acontecer? Bom, porque o faixa preta está fora de forma. É uma das razões que pode acontecer esse tipo de coisa. E como assim fora de forma? Muitos praticantes de artes marciais, a meta deles é chegar na faixa preta. Quando eles chegam na faixa preta, eles relaxam, eles diminuem muito o treinamento, que até ele conseguir a faixa preta era extremamente intenso. Com essa diminuição de treinamento, diminui o reflexo, a força, a reação, a concentração, né? Todos os poderes que você ganha treinando arte marcial, quando você para de treinar, não é que você perde, mas eles vão se reduzindo, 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 até que chegam. Tipo, uma pessoa que é faixa preta, ela vai ter treinada 100% das capacidades dela para se defender. Destreinado, vamos dizer que ele tem 10, 15%. Ele aguenta 15% de tempo de luta, ele consegue. A força dele aguenta 15%, uma pessoa mais forte, etc. Ele tem 15% de fôlego para aquela luta de rua. Um outro cenário onde um faixa preta em artes marciais pode apanhar na rua é se a pessoa que tá. A luta foi injusta. A pessoa que está agredindo ele, a diferença de força foi muito e de peso foi muito maior do que o faixa preta. Por exemplo, um faixa preta com 58 quilos sendo atacado por um rapaz com 100 quilos de músculos. Claro, a luta não é justa nesse caso. Ele tem metade da massa do agressor. Em casos muito isolados, um bom artista marcial, bem treinado, consegue dar conta dessa diferença de peso. Mas se ele tomar um golpe bem encaixado no queixo de um adversário mais pesado, ele vai cair. Se ele tomar um golpe no joelho de um adversário mais pesado, a chance de lesão é muito grande, por causa da diferença de força. E para ele conseguir lesionar o adversário com os golpes, vai ser muito difícil, por causa da diferença de peso. É por essa razão que nos campeonatos de luta as categorias são divididas por peso, porque o peso realmente faz muita diferença, tá? Então vamos colocar. Esses são os principais cenários onde uma faixa preta de arte marcial pode brigar na rua e perder, e ser espancado, ser humilhado. Agora vamos ao terceiro e mais comum cenário onde o faixa preta, treinado em artes marciais, ele não está destreinado. É o problema psicológico, tá? Então vamos lá. A terceiro motivo em que um faixa preta de artes marciais pode apanhar na rua quando agredido. Então tá. A terceira razão é: o faixa preta é competidor. Ele está muito acostumado à regra e à nobreza da arte dele em competição. Ele esqueceu o enfoque da arte marcial como defesa pessoal, como sobrevivência. Ele só está na mente dele como competição. Então ele não vai ser tão letal, porque ele vai estar lutando como um competidor contra uma pessoa que não vai ter nobreza nenhuma, não vai ter honra nenhuma, nem escrúpulo nenhum. Ou seja, aqui desse lado a gente tem uma pessoa se contendo contra uma pessoa que não vai se conter em momento algum, que é o agressor. Neste caso, pode acontecer de atleta bem treinado, excelentes lutadores, quando lutar na rua, eles não têm a segurança do juiz que vai parar a luta quando eles estiverem sendo agredidos de uma maneira intensa e malvada. Ele não vai ter o mestre dele ali, não está na academia, ele não está naquele ambiente de treino em que ele conhece as pessoas, sabe as pessoas que ele é mais forte, mais técnico, sabe as pessoas que ele consegue bater com facilidade e as pessoas que ele não bate com facilidade. Isso daí é demonstrado até quando vai uma pessoa, um lutador de outra academia, numa academia nova. Os lutadores da academia nova, mesmo os mais experientes, mais graduados, mandam os menos graduados lutarem com ele primeiro para assistir esse aluno novo, para ver como ele luta, estudar esse adversário novo. Na rua, quando você é atacado na rua, não tem tempo de você estudar o adversário. Você precisa se defender, você precisa aplicar
aquilo que você treina repetidas vezes, e se você tiver treinado repetidas vezes, exaustivas vezes, você tiver confiança no seu corpo e nas suas habilidades, pode ter certeza que funciona. Tá? Agora vamos falar sobre os artistas marciais de verdade, que nunca passaram por esse tipo de humilhação. Eu, graças a Deus, acho que com 15 anos, a última vez que eu apanhei na rua foi de uma galera, assim, foi um bolinho que fizeram em mim na discoteca Loft em Santos. Então, como vocês podem ver, bolinho não é uma luta justa, porque se tratava de umas 8, 9 pessoas me pisoteando e eu sozinho. Agora, luta justa, um contra um, não aconteceu. Eu sempre consegui me defender bem com artes marciais. Tá? E digo até mais, um bom mestre de artes marciais, ele consegue lutar contra uma pessoa que é leiga em artes marciais, da mesma força, um pouco mais forte, e conseguir dominar a pessoa sem machucar ela, tirando o mínimo possível de dano da pessoa, dando o mínimo possível de dano, tirando o mínimo possível de sangue do adversário. Um artista marcial de verdade, quando uma pessoa mais fraca chama ele para o confronto, ele evita o confronto, ele tenta vencer sem lutar. Se ele não conseguir vencer sem lutar, ele consegue dominar o agressor mostrando, impondo a sua técnica, mostrando a sua superioridade no agressor, mas com a mente do mestre, tentando manter a integridade física do agressor. Isso sim diferencia o mestre do amador. O mestre, quando ele é confrontado por um amador, ele derrota o amador, mas ainda assim tentando preservar a integridade física de quem agride. Como você faz isso? Botando para dormir, entendeu? Estrangula a pessoa, dá uma estrangulada na pessoa, alguns segundos, dá um gogó no cara. Sempre que o cara toma um gogó, desmaia, ele sempre volta mais mansinho. Eu nunca na minha vida vi um cara que depois de tomar um dorminhoco, levanta que nem um leão querendo lutar de novo com quem acabou de apagar ele. Então era isso que eu tinha para falar para vocês, tá? Se você é o faixa preta, você tem obrigação de treinar, você tem obrigação de estar preparado, se você for atacado ou agredido, para se defender bem na rua. Muito mais importante do que ter seu braço levantado na jaula do MMA ou nas competições babacas, é você conseguir defender você e a sua família, as pessoas que você ama. É disso que se trata arte marcial. Hoje em dia, infelizmente, as pessoas estão perdendo o conceito verdadeiro de arte marcial, arte da guerra. Tá? É para você se defender, não é para você ser humilhado e passar vergonha na rua. Então, espero estar esclarecendo tudo isso. Se você é um faixa preta, você tem obrigação de se treinar, você tem obrigação de estar em forma para não envergonhar as artes marciais que você defende. Se você apanhar na rua de uma pessoa que não sabe lutar arte marcial, e for uma luta justa, uma pessoa do mesmo peso que você, um contra um, desculpa, você é um incompetente, tá? Você está sendo mal treinado.